DNA é fácil. Já escrever, nem tanto. Aí, por que não escreve sobre um cara com um black power enorme que procura encontrar o amor onde só tem gente morta? O careca fazendo piadinha de cabelo. É só o que te restou, né? Olha, é o seu futuro. Olha a bola de cristal, ó. Aí, me pediram pra levar um carro pro laboratório criminal. Você não já esteve aqui, rapaz? Vamos lá. Atenção, 310. Temos um reboque carregando um Jetta seguindo oeste em Santa Mônica, em direção a La Cienega. Preciso de reforços. Cuidado, cuidado! Sob controle, calma. Riggs, vai devagar. Riggs! Relaxa aí, rapaz. Olha o coração, cara. Eu tô no controle aqui. Peraí. Tá tudo bem? Tá. Bora para um hospital. Aí eu sei fazer a respiração boca a boca. Se encostar sua boca em mim, eu te mato. Aperta firme. Máquina Mortífera. Episódio de hoje. Amor fraternal.